Carnaval é alegria, carnaval é folia, carnaval é na Lagoa TV. Nota 10. Cobertura 2018. Oferecimento: Pousada e Lavanderia da Lagoa. A sua casa em Tapes. Faça sua reserva pelo telefone 3672-4363. Restaurante Carmelo. Quinta, sexta e sábado, seu jantar é na rua Flores da Cunha, número 150. Lojas Irmãos Guimarães. Vendas e assistência técnica de celulares. Seu celular estragou? Ligue 3672-3125. Loja Exibida. Dos pés à cabeça, você é exibida sempre. Avenida Assis Brasil, 602. Pizza Cone, pizza, petiscos e chopp gelado para a sua noite em Tapes. Tela entrega pelo telefone 99580-0240. Estúdio SS, quer se sentir uma estrela? Sirlei Souca cuida dos seus cabelos. Marque seu horário 3672-1355. Maison V, para mulher com estilo e personalidade. Avenida Assis Brasil, 429. Inovar Assessoria Contábil. Segurança na gestão da sua empresa e tranquilidade na sua vida. Ligue Happy New Year.